Adesso posso fare un viaggio in Italia e prenotare un albergo, noleggiare una macchina, andare in un ristorante e mangiare una pasta. Voglio vivere presto in Italia e grazie al suo metodo di insegnamento mi sento sicura di comunicare con gli italiani. Tutto questo mi sta aiutando a avvicinarmi a vivere l'Italia in modo naturale e oggettivo. È una didattica fantastica dove abbiamo voglia di imparare l'italiano. Anna ha tanto amore e tanta passione per insegnare che tutti imparano con lo stesso amore e la stessa passione questa bellissima lingua che è italiano. Sono un cantante lirico, ho avuto l'opportunità di essere invitato a cantare in Italia e la sensazione di comunicare, cantare in italiano con i nativi è stata incredibile, con il cuore pieno di gioia. Ti ringrazio, Sana Paola. Senza di te questo sogno non sarebbe possibile. Eu não sabia nada de italiano e após 6 meses de curso eu já consigo entender filmes, músicas, superou minhas expectativas. E para mim foi muito legal assim conhecer o trabalho dela, porque na primeira semana eu já conseguia me comunicar muito bem. E a didática da Ana Paula, que é algo incrível, né? Você conseguir aprender em pouco tempo muita coisa assim, é algo realmente muito relevante. Para mim, a Ana Paula hoje é a melhor professora de italiano para brasileiros que existe. Sono all'inizio, ma credo, con il metodo di Anna Paola, realizzerò presto il mio sogno di parlare e andare in Italia. Você não vai aprender só o italiano ali na letra, você vai conhecê-lo ainda mais por meio das histórias, da cultura, os hábitos italianos, além do conteúdo que você vai receber todos os dias, de segunda a sexta-feira. Traz assim temas interessantes em que você vai poder fixar as palavras, a forma que o italiano fala, e isso indico para você então que está interessado em fazer o curso Vita com a nossa querida professora Ana Paula. Ho imparato tantissime cose di forma veloce, semplice, efficace e naturale. Ti volevo dedicare mille canzoni scritte. E nunca imaginei na minha vida que um momento desse eu ia estar lendo, entendendo e cantando italiano. E essa música é difícil. E eu só agradeço a Ana Paula. Um bacio. Ciao! Sono qui per assicurarvi che il corso Vita della insegnante Anna è fantastico e sicuramente è stata una delle migliori scelte che ho fatto. Vi saluto e un abbraccio. Siamo in un paesino che si chiama Lanciano, in Abruzzo. Allora, che fai qui, Junior? Ti sei trasferito o sei qua in vacanza? No, io vado in Granatere, la mia cittadinanza. Molto bene. Sì. E ti trovi bene qua? Sì, molto bene. Senti freddo? Molto. Ieri è nevicato. Os meus alunos são meus amigos, se tornam meus amigos. E o Júnior é um aluno do curso Vita. E aí, o que você tem a dizer sobre o curso Vita? Prepara ou não prepara? Nossa, muito. Eu tava falando que assim, eu cheguei aqui na Itália, né? Não tava. Né, a gente fica, meu Deus, vou chegar num país diferente, né? Mas aí de repente eu cheguei, consegui falar com todo mundo, né? Eu consegui entender o que eles estavam falando. E isso é maravilhoso, assim, pra gente que tá chegando, né? Que vem de outro país, né? Não tem tanta segurança. Ouvir a pessoa falando e já saber, ah, é isso, sabe? Você não E fica. agora você tá com tudo, né? Vai Sim. falando lá com o pessoal da sua convivência que não sabe português. Vai que italiano. Como que é a comunicação lá com o pessoal? Sim, eu tô fazendo voluntariado, né, aqui na Itália. E nossa, é muito bom assim. No primeiro dia que eu cheguei, né, a filha, né, da minha anfitriã, ela foi apresentar pra uma outra pessoa e falou: "Ah, lui parla molto bene italiano." Ah, É. studente vita, uhul! Sim. Olha, é a Ana, viu? Foi ela que me ajudou. Assim, eu fico muito feliz em fazer parte disso. O mérito é
de vocês, assim, que você é um aluno dedicado, mas eu fico feliz em poder fornecer instrumentos para ajudar nesse processo. Eu fico muito honrada em fazer parte da história de vocês. Um beijo. Voglio che tu sia il prossimo a parlare l'italiano e se ti va di avere il mio aiuto, da oggi puoi iscriverti al corso Vita.